Fala galera, sejam todos bem-vindos aí à segunda edição do Flaviano Responde de hoje. Para você e eu que não me conhece, meu nome é Flaviano Araújo. Eu sou especialista em mecânica e customização de motocicletas. E também eu sou desenvolvedor de um curso de mecânica 100% online. Você faz aí no conforto da sua casa. Quer aprender a mecânica e na sua cidade aí não tem uma escola que te ensine? O link do curso está aí na descrição desse vídeo. É só você clicar, fazer sua inscrição e vir aprender a mecânica comigo. Lá eu vou te ensinar parte elétrica de motocicleta, injeção eletrônica e mecânica. Tudo de uma forma bem simples e fácil. Você vai se surpreender com os resultados que você vai alcançar em tão pouco tempo. Então quer aprender a mecânica? O link está aí na descrição desse vídeo. Ok? Agora você e eu que quer comprar ferramentas de qualidade que não vão deixar você na mão, faz uma visita lá na minha loja. É www.lojadoflaviano.com.br. Lá todas as ferramentas são testadas por mim e tem o meu selo de garantia. Então pensou em ferramentas para mexer em motocicletas? www.lojadoflaviano.com.br. Lá são todas ferramentas de qualidade e eu garanto, ok? Então agora, sem mais demora, bora pro vídeo. Então vamos lá. A primeira pergunta de hoje é do Maurício Maciel. Ele colocou hashtag Flaviano Responde. Boa tarde, professor. Sou fã do seu trabalho e estou me organizando para adquirir o seu curso. Ô Maurício, você vai ser muito bem-vindo, tá? Um salve. Tenho uma CBX 250, troquei duas válvulas de escape que entortaram. Não fiz assentamento nem pastilhamento. E a moto não pega. Fica parecendo pesada. Pode ser por isso? A bateria é nova e todo o sistema está ok. Ô Maurício, uma grande possibilidade de ser isso mesmo. Essas válvulas podem ter ficado presas e você está tendo dificuldade aí de dar partida nessa motocicleta. Então, eu indicaria você fazer a retirada desse cabeçote novamente e levar numa retífica para fazer esse pastilhamento, que eu acredito que vai ficar show de bola aí a sua motocicleta, ok? Um grande abraço aí, espero que você consiga resolver o problema da sua moto aí, tá? Salve! O próximo aqui é o Argemiro Silva Neto. Olá, professor. A minha Titan 150 está com esse problema na terceira marcha e já vou levar no mecânico para abrir o motor. Mas eu queria saber o seguinte: além das duas engrenagens da terceira marcha, do eixo primário e secundário, você acha necessário eu trocar as outras para aproveitar a mão de obra? Hoje, Emílio, o negócio é o seguinte: tudo vai valer a análise. Na hora que esse motor estiver desmontado, é analisar engrenagem por engrenagem. Porque o problema que dá ali é o seguinte: ela dá algumas cárias no corpo da engrenagem. E isso que dá o barulho. Aí você observando e analisando todas as outras engrenagens, se elas estiverem 100% lisas, sem nenhum machucadinho, você pode fazer o reaproveitamento delas sem problema. Agora, se você vê que as outras têm algumas marquinhas, que logo vai começar a fazer barulho também, aí sim você pode fazer a substituição de outras engrenagens também. Mas nesse tipo de trabalho aí, geralmente só dá problema mesmo nas duas engrenagens que estão fazendo barulho. Mas volto a dizer, é sempre bom analisar todas as outras engrenagens, pois se você detectar ali que tem marca, pode fazer a substituição sim. Ok? Muito obrigado aí pela sua pergunta, viu? Um salve! A próxima pergunta aqui é do Spider Pro. Boa noite, amigo. Tenho uma Fan 150 2010 injetada. Porém, se eu não encher o tanque dela, ela falha na descida ou na hora que passa numa lombada. Porém, só quando está com 4 litros ou menos de combustível. Ô Sniper, nessa situação aí, a sua motocicleta, ela não está apresentando esse defeito de agora. O que que acontece? Isso vem de um bom tempo aí, você utilizando essa gasolina com um baixo combustível. As motos injetadas, que têm as bombas de combustível dentro do tanque, elas não podem, em hipótese nenhuma, trabalhar com baixo nível de combustível. Porque o combustível, ele refrigera essa bomba. E você trabalhando ele com um nível baixo de combustível, essa bomba vai trabalhar e vai aquecer muito. E vai, posteriormente, apresentar esse tipo de defeito. Então, para você resolver esse tipo de problema na sua motocicleta, infelizmente você vai ter que trocar o refil dessa bomba e se policiar aí para não andar com um baixo nível de combustível nessa motocicleta, ok? Espero que eu tenha te respondido aí da forma que você queria, tá? Um salve, muito obrigado pela sua pergunta.
Então aqui agora, galera, eu vou deixar alguns salvos. O primeiro salve de hoje vai para Tente Entender. Teus vídeos são aqueles que nós damos like antes mesmo de assistir. Primeiramente porque são sempre muito conteúdo bom. E em segundo, pela pessoa que tu demonstra ser. Ô meu amigo, muito obrigado, viu? Um salve aí e fico muito feliz aí que o conteúdo do canal agrega valor aí na sua vida, tá? Um salve, muito obrigado. O próximo aqui é o Ricardo Moreira. Qual é o estado que você mora? Ô Ricardo, eu sou de Minas Gerais, tá? Um salve pra você. E o José Teixeira. Valeu, professor, tamo junto. Ô José, muito obrigado, viu? Tamo junto aí também, sempre tentando ajudar aí vocês, tá? Um salve. Então, pessoal, por hoje eu vou ficar por aqui. Certo que eu sou merecedor aí do seu like, do seu compartilhamento. E se você não for inscrito nesse canal, se inscreva. Aqui a gente tem vídeos durante toda a semana falando sobre motocicleta. E aos sábados a gente vai lá pra dentro da minha oficina, sempre tentando trazer um conteúdo de ponta para você que está aí do outro lado assistindo, ok? Então, um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu!